Olá, sétimo ano, tudo bem? Na nossa segunda aula, da segunda semana de produção de texto, nós vamos trabalhar, é claro, com verbete. E vocês já sabem aí que vocês vão ter que produzir vários verbetes no decorrer dessa unidade 10, né? Então vamos analisar mais uma vez aqui o que é um verbete, na verdade. Então esse texto faz uma comparação. Verbetes são abelhas dentro e fora da colmeia. Isso é uma metáfora, porque eu estou falando uma coisa, mas eu quero dizer outra. Estou comparando algo. Como que eu posso identificar essa metáfora? Digamos que a colmeia é o dicionário e as abelhinhas são as palavras dentro do dicionário, que são os verbetes. Nós estamos estudando aí língua portuguesa também. Se não existisse essa colmeia chamada dicionário, essas palavras estavam voando para todos os lados e não estariam juntas e não seria fácil de achá-las o seu significado. Então essa é a metáfora que ele faz a comparação do verbete com abelhas. E para vocês, o que o verbete é? Então aqui nós vamos estudar mais a fundo os verbetes, não sei se dá para ver bem, mas nós temos aqui o ventilação, significado, tem até do latim, como que fala, né? Tem as abreviaturas que nós estudamos em língua portuguesa, e dentro dessa palavra ventilação vai surgindo as outras, que tem o V, o E e o N, e assim por diante, porque é assim que se encontra o verbete no dicionário. Percebam que esse dicionário é o mini dicionário Aurélio da língua portuguesa. Os verbetes estão em azul, né, itálico, e sempre no canto esquerdo, que é o que vocês fizeram também, no canto esquerdo lá do texto, sempre, né? Beleza? Então, como nós estamos produzindo o verbete, a nossa produção também será um verbete. Então, vamos lá para a página 5 do livro didático, do livro de atividades de produção de texto. Demora um pouco para passar, porque sempre quando tem o positivo é porque vocês têm que produzir algo. Vamos lá, questão 8, página 5, livro de atividade de produção de texto. Agora, crie um verbete para a palavra inventada. Lembre-se de que a entrada da palavra no dicionário informa como ela deve ser escrita. No mini Aurélio, a cabeça do verbete é apresentada em azul, negrito e separado em sílabas. Você pode usar azul também, se quiser. Então, você vai lá colocar a categoria gramatical para a sua palavra, pode ser verbo, substantivo, adjetivo, etc. Né? Ortoepia é a categoria que pertence e como se pronuncia, se necessário. E as definições, as várias definições da palavra que vocês encontrarem, vocês vão preencher aí na questão 6. Na letra D, vocês podem citar exemplos, se necessário. Na questão 9, se a sua palavra existisse, que verbetes viriam antes e depois dela, no dicionário? Então, nós já sabemos que a palavra de vocês não existe, vocês vão inventar ela. E vocês vão inventar os significados. Vocês vão inventar a categoria gramatical, se é um verbo, substantivo, nome de pessoa, nome de algo, inventar. Uma palavra nova. Quero ver se vocês vão ter capacidade e criatividade de inventar uma palavra nova. Vamos discutir isso na live. Até a próxima aula. Abraços!